Fala galera, sou o Marcos Klein e estou de volta aqui ao canal da PigTars no YouTube para mais um review. Hoje eu vou falar do captador de Marzio Virtual Solo, que está instalado aqui na posição da ponte. Bom, a de Marzio combinou as melhores qualidades do Virtual Vintage Solo e do Virtual Vintage Solo Pro, ou seja, com um captador com alta saída, com um som quente e cheio, e melhorou ainda mais essas qualidades. Realmente é um captador muito encorpado. Já vamos sentir o som dele aí, clean. As frequências agudas desse captador são bem aveludadas, o grave é bem coeso e tem uma resposta muito bacana à dinâmica de palhetada. Toque forte e o som pula do amplificador. Toque mais suave e você vai ter um som bem clean e bem mais calmo e, claro, tudo isso sem nenhum ruído. O Vintage Solo e o Virtual Vintage Solo Pro, eles têm ótimas qualidades, mas a de Marzio sentiu que ainda podia melhorar, fazendo os agudos mais fortes e aveludados, sem perda de grave. Esse captador de ponte soa quente e intenso, deixando sua performance muito boa tanto no clean como em amplificadores de alto ganho. É isso aí, galera, ó, realmente outro captador da de Marzio excelente, vai ser uma ótima escolha se você gostou dele, que é o captador de Marzio Virtual Solo, e hoje aqui eu fiz o review, ele é na ponte, inclusive ele é indicado para a posição da ponte, realmente é um captador poderoso. Isso aí, galera, vocês já sabem, né, produtos de Marzio no Brasil, com nota fiscal, garantia e um atendimento sensacional, é aqui na PigTars, então acessem nosso site, vejam lá toda a gama de produtos de Marzio, assim como as outras marcas que a gente representa no Brasil. Isso aí, Virtual Solo na ponte, vai muito bem, vejo vocês no próximo review semana que vem, desejo a todos uma ótima semana e fui!